Nesse vídeo eu vou te mostrar como exportar e como importar um modelo de página pronta para você utilizar no seu site WordPress. Olá, meu nome é Caroline Christie, eu sou web designer e sou cofundadora aqui da Agência One Impact. E eu tô preparando esse vídeo aqui para te mostrar como você pode exportar um modelo Elementor, caso você queira passar uma página de um site para o outro. E eu também vou te mostrar como você pode importar esses modelos. Eu vou te mostrar dois métodos aqui, que caso você tenha problema com um método, é só você utilizar o outro. Então eu vou te mostrar esse passo a passo completo, e eu peço que você fique até o final desse vídeo para pegar todas as configurações corretamente. E se você já gostou da ideia desse vídeo, clica no botão de gostei e clica no botão de se inscrever no canal para não perder os nossos próximos conteúdos. Então é isso, agora eu vou te mostrar como a gente vai fazer essas configurações. Então vamos lá, eu já estou aqui no meu site WordPress e no começo desse vídeo eu vou te mostrar como a gente exporta um modelo no WordPress, ou seja, como você tira uma página aqui do seu site e coloca em outro, tá? Eu vou te mostrar aqui como é que a gente vai exportar um modelo de página pronto. E a primeira coisa que você vai precisar fazer é vir aqui na aba de plugins e aqui você vai baixar o Elementor gratuito, tá? Você não precisa do Elementor pago, você não precisa desses outros plugins, que esses aqui são de outros tutoriais. Você só vai precisar do Elementor gratuito. Caso você não tenha o Elementor gratuito no seu site, é só você vir aqui em adicionar novo. E aqui você vai digitar Elementor. E aí é só você baixar esse plugin aqui, o primeiro que aparecer para você, tá? É só você clicar em instalar agora e aqui você vai clicar em ativar. Depois de ativar, a gente vai vir aqui em páginas e aqui você vai selecionar a página que você quer exportar. Você vai finalizar a página, criar ela normalmente. Depois de finalizar, você vai vir aqui, vai clicar em editar com Elementor e você vai exportar ela. Essa aqui é a página que eu vou exportar nesse início do vídeo. Inclusive, essa é a página que está inclusa no nosso pack de alta conversão, com vários modelos de páginas editáveis que você pode ter acesso. Então, se você quiser saber mais, se você quiser ter acesso a vários modelos de página como essa aqui, é só clicar no link que eu vou deixar aqui na descrição para você saber mais. Então, vamos continuar aqui. Essa página já está finalizada. E o que você vai precisar fazer é vir aqui nessa opçãozinha aqui ó, embaixo e você vai clicar aqui em salvar como modelo. Você vai digitar o nome aqui, pode ser modelo de página 1, doces, qualquer nome que você quiser, tá? E aí você vai clicar aqui em salvar. Depois de salvar, a tela ela vai atualizar dessa forma aqui, provavelmente vai ter outros modelos aí no seu site. Se ficar confuso para você, é só você clicar aqui em data de criação, que ele já vai mostrar o último modelo que você salvou, tá? Que já tá aqui o nosso modelo de doces. E aí para você baixar esse modelo, para você exportar, é só você clicar aqui nesses três pontinhos e você vai clicar aqui em exportar. E aí você vai selecionar aqui uma pasta que você queira salvar, uma pasta aqui do seu computador que você queira salvar. Você pode nomear aqui o arquivo, mas toma cuidado para não apagar esse ponto JSON aqui, que é muito importante, tá? Eu vou deixar desse jeito aqui mesmo, não precisa modificar o nome se você não quiser. E é só você clicar em salvar aqui, que ele já vai salvar no seu computador. E quando você vier aqui na sua pasta do computador, você vai ver que o arquivo vai aparecer dessa forma aqui para você. Tá certinho, e é desse jeito que você exporta um modelo de página do seu site. Então agora eu vou te mostrar como que a gente importa um modelo de página pronta para você colocar no seu site WordPress. Ou seja, você vai ter um arquivo como esse aqui. Você pode ter pegado esse arquivo em algum site na internet, você pode ter pegado um arquivo como esse no nosso pack de alta conversão, com vários modelos de páginas editáveis, ou você pode ter pegado esse arquivo aqui no nosso modelo de páginas gratuito de página de captura, que vai ser uma página como essa aqui. Se você quiser ter acesso a uma página como essa, é só clicar no link que eu vou deixar aqui na descrição, que você vai receber uma página como essa aqui, e você vai receber um arquivo como esse, que vai estar com essa extensão aqui, .json, tá? O seu arquivo, ele precisa estar com essa extensão aqui, senão ele não vai funcionar, beleza? Então confere seu arquivo, ele tá com essa extensão aqui. E para importar esse arquivo aqui, para importar esse modelo, eu vou te mostrar dois métodos. Então fica até o final desse vídeo, porque caso aconteça um erro, algum problema com o método 1, você vai tentar o método 2, beleza? Então fica até o final do vídeo para ver os dois métodos completos. Então o que a gente vai precisar fazer é vir aqui em páginas, e lembrando que você precisa ter o Elementor gratuito baixado no seu site. Caso você ainda não tenha, é só você vir aqui em plugins
clicar em adicionar novo, e aí você vai baixar o Elementor gratuito no seu WordPress, assim como eu mostrei no início do vídeo, tá? Então é só você ter esse plugin no seu site, e aí você vai vir aqui em páginas, você vai vir aqui em adicionar nova, aqui você vai colocar o título que você quiser. Não tem muita importância isso aqui, caso você queira editar outras informações, é só você vir aqui na lateral. Mas a princípio é só você vir aqui em editar com Elementor, pra gente importar o modelo. E pronto, a gente já tá aqui na ferramenta Elementor. Pode ser que apareça essas outras informações aqui no seu site. E pra gente tirar essas informações, é só você vir aqui em configurações, vem aqui em layout de páginas, e você vai vir aqui em Elementor Canva. Se você está importando um modelo, é muito importante que você faça isso aqui, tá? Porque dessa forma, o Elementor vai deixar a nossa página em branco. E aí a gente só vai utilizar a página que a gente importar. E aí para você importar um modelo para o seu site, é só você clicar aqui nessa pastinha, e você vai selecionar essa opção aqui de Meus Modelos. E aqui você vai clicar nessa seta, e aí vai aparecer essa opção aqui para importar um modelo para sua biblioteca. E aí você pode selecionar um arquivo, ou você pode vir aqui na sua pasta, clicar no arquivo que você quer importar, clicar aqui e arrastar, ó. Só você clicar e arrastar, veja que ficou azul ali, e aí é só você jogar aqui no seu site WordPress. E aí pode ser que aconteça esse erro aqui, pode ser que funcione para você, tá? Se funcionar, o arquivo ele vai aparecer ali na sua aba de modelos, naquela lista, e aí você clica em importar, que eu vou mostrar no decorrer desse vídeo. Mas pode ser que aconteça esse erro aqui. Se acontecer esse erro, você vai clicar aqui em OK e você vai tentar o método 2, tá? Pode ser que aconteça, pode ser que não aconteça. Se acontecer o erro, a gente vai aqui para o método 2. O método 2 é da seguinte forma. Você vai fechar aqui essa aba, vai clicar aqui em publicar, só para salvar aqui as configurações que a gente fez na página, e vai voltar aqui para o painel. Aqui no painel você vai voltar aqui, ó, você vai clicar aqui em ver páginas, e aqui você vai voltar para o seu painel do WordPress. E aí você vai vir aqui em modelos, vai vir aqui em modelos salvos, e aqui em modelos salvos você vai ter vários modelos aqui do seu site WordPress, e você vai vir aqui em importar modelos, do mesmo jeito que a gente fez lá no Elementor. Aqui você vai escolher o arquivo, você vai escolher a página que você quiser. Aqui já está a página que eu queria importar lá, utilizando o Elementor, então já vou clicar aqui nela. Eu vou clicar aqui em abrir, e pronto, ela já carregou aqui pra gente, e eu vou clicar aqui em importar agora. Eu vou clicar aqui em data, só para ela aparecer no topo, e pronto, a página já apareceu aqui pra gente, funcionou corretamente. Veja que essa aqui é a página que a gente queria, e aqui tá a data de hoje, tudo certinho, então a página foi importada com sucesso. Agora o que a gente precisa fazer é voltar lá na nossa página, na página que você criou, vou vir aqui em página nova, vou clicar em editar com Elementor para a gente entrar no editor da ferramenta. E para você importar é só você vir aqui novamente nessa pastinha, você vai vir aqui em meus modelos, clica aqui nessa opção de data de criação que ela vai mostrar a última página que você importou e ela vai aparecer aqui em cima, ó. A sua página vai aparecer aqui e aí é só você clicar aqui em inserir. E pronto, agora a página foi importada corretamente. E para salvar essas alterações, é só você clicar aqui em atualizar para salvar o modelo no seu site. E me conta aqui nos comentários se você conseguiu fazer essas configurações. Se ficou alguma dúvida, pode deixar aqui nos comentários que eu também vou te ajudar da melhor forma possível. E se você quiser ter acesso a vários modelos de páginas como essas aqui, para você economizar o seu tempo, para você utilizar na divulgação dos seus produtos aqui na internet, clica no primeiro link que eu vou deixar aqui na descrição para você acessar o nosso pack de alta conversão. Eu e minha equipe preparamos vários modelos profissionais e totalmente editáveis para você utilizar na divulgação dos seus produtos e nas suas vendas aqui na internet. Então clica aqui no primeiro link da descrição para você saber mais, que com certeza vai valer muito a pena para você. E se você gostou do conteúdo desse vídeo, clica no botão de gostei para apoiar o nosso trabalho, que isso é muito importante para a gente. Então espero que esse vídeo tenha sido útil para você e eu te vejo no nosso próximo vídeo.